Pessoal, voltamos e, bom, inciso 11, vamos começar a tratar das inviolabilidades. Dois incisos que fazem parte desse nosso bate-papo, dois incisos importantíssimos. Tá aqui o 11, iniciando o bate-papo sobre a inviolabilidade domiciliar, trazendo: é a casa, é asilo inviolável do indivíduo, ninguém nela podendo penetrar sem consentimento do morador, salvo em caso de flagrante delito ou desastre, ou para prestar socorro, ou durante o dia, por determinação judicial. Primeiro dado que a gente desenvolve aqui é conceito de casa. Conceito de casa, tá? É importante lembrar que casa não é apenas a sua residência. Casa, no âmbito do direito constitucional, é muito mais amplo que apenas uma residência. E aí eu queria muito que você já pegasse aí a sua caneta e anotasse um valor muito importante sobre o que devemos entender sobre casa. Casa é todo e qualquer compartimento habitável, desde que seja privado, cuja a necessidade de se pedir autorização para ingresso. Todo e qualquer compartimento habitável, desde que privado, não nos interessa se temporário ou permanente, inclusive ambientes de habitação coletiva ou onde se exerce atividade profissional. Tá? Então são dados bem importantes, porque perceba, quando eu falo de permanente ou temporário, a ideia aqui é evidenciar, por exemplo, temporário, um quarto de hotel, um quarto de pousada, você consegue enxergar aqui com muita tranquilidade que são ambientes habitáveis e privados. Ninguém ingressa sem a sua autorização. Permanente, aí a gente leva em consideração a sua própria residência. E quando falo, inclusive, de ambientes onde se exerce atividade laborativa, atividade profissional, poderíamos também concluir escritórios, consultórios, onde a atividade profissional é exercida, locais habitáveis e privados, e haja a necessidade de autorização para ingresso. Então, casa tem uma proteção ou uma semântica muito maior do que apenas uma residência, e a proteção aqui se encontra. Só que quando lendo esse nosso inciso 11, a gente percebe que ninguém pode penetrar sem consentimento do morador, salvo em alguns casos. Então, a primeira exceção é justamente quando há o consentimento do morador. Se há o consentimento do morador, não há que se falar em violação. E aí as outras informações: flagrante delito, desastre, prestação de socorro e durante o dia por determinação judicial. Vamos fazer, então, as nossas anotações, o que tange à inviolabilidade domiciliar. Inciso 11, inviolabilidade domiciliar. Tá? As exceções: a violação, o flagrante delito, desastre, prestação de socorro e a ordem judicial. Flagrante delito, né? Temos um crime ocorrendo naquele determinado momento. Há o crime sendo ali praticado em estado de flagrância. Então a ideia é: posso entrar. E não haverá nenhum tipo de violação nesse cenário. Né? Uma perseguição que está acontecendo, e aquele agente policial ou aqueles policiais estão em perseguição, o indivíduo entra em sua residência, o ingresso é a ideia do flagrante. O desastre, a prestação de socorro, nesses três primeiros casos, importante nós lembrarmos que o ingresso ele pode acontecer em qualquer horário, seja de dia, seja à noite. Todavia, quando tratando da ordem judicial, aqui a gente visualiza a própria Constituição determinando durante o dia. E aí um cuidado que você tem que ter. Né? A gente usou por muito tempo, né, duas teorias que definiam o que deveríamos entender como dia. Né? A primeira, a teoria objetiva, que sintetizava um horário de início e um horário de fim. Entendíamos como das 6 às 18. E quando digo entendíamos, digo, a doutrina assim apontava, né? Das 6 às 18.
Essa recomendação ela muda a partir da lei, da alteração da lei de abuso de autoridade, que definiu expressamente os horários específicos de início de dia e de fim. Hoje, o nosso entendimento deve ser dia como das 5 às 21 horas. Das 5 às 21 horas. Se assim não for citado, das 5 às 21, das 5 às 20:59. Mas você vai perceber com clareza que, nesse caso, há um apontamento legal estabelecendo efetivamente o que é durante o dia. Ah, então das 6 às 18 eu esqueço. Na realidade, a doutrina trazia esse horário justamente pela falta de uma informação prevista expressamente em lei. Hoje, a gente já afasta a doutrina pela aplicação de algo expresso em lei. Tá? E ainda quando não existia esse valor expresso, nós também encontrávamos uma teoria subjetiva, né? Muito usada em julgados, o próprio Supremo Tribunal Federal, entendendo o dia como da aurora ao crepúsculo. Em outras palavras, buscando ser um pouco mais informal, enquanto existir a luz do sol. Mas hoje é isso que você vai guardar. Tudo bem? Um outro ponto importante, e é uma orientação do Supremo, é a ideia do flagrante delito. Né? O cuidado que a gente tem que ter é que quando o flagrante delito é configurado e há o ingresso em casa, né, alheia, a ideia é justamente, e é uma exigência do Supremo, por orientação jurisprudencial, aqueles agentes policiais, quando frente à autoridade policial, a posteriori ao ingresso, eles justifiquem por escrito os motivos pelos quais entraram. Há uma exigência hoje, jurisprudencial, que essa justificativa seja feita sob pena de nulidade da prisão. Então é muito importante ingressei, pois evidenciei o flagrante delito, cumpri aquilo que deveria ser cumprido. A prisão foi efetuada quando, chegando à delegacia, junto à autoridade policial, a posteriori a todo aquele cenário, justificar por escrito os motivos pelos quais o ingresso em domicílio foi ali executado. Tá? Isso é muito importante, a gente não encontra essa informação prevista, mas é uma informação, orientação jurisprudencial, Supremo Tribunal Federal, uma orientação no ano de 2018, quando o Supremo julgou um recurso extraordinário, inclusive em decorrência de uma atividade que aconteceu pela Polícia Militar do Estado de Rondônia. Né? Pararam uma caminhonete, né, na rua, e dentro dessa caminhonete eles deflagraram substâncias ilícitas, ali tinha entorpecentes, e aí aqueles agentes policiais simplesmente perguntaram de onde o indivíduo vinha, e ele diz que vinha de uma determinada residência, os policiais foram até lá, entraram sem ordem judicial, mas encontraram um quantitativo gigantesco de tráfico, né, de entorpecentes ali dentro. E aí o flagrante delito foi configurado. Nesse episódio, o Supremo Tribunal Federal acabou sendo provocado depois de toda uma tramitação de processo, buscando inclusive ter do Supremo que essa atividade policial ela foi arbitrária, que deveria tornar nula a prisão. Mas o Supremo não entendeu pela nulidade, evidenciando o flagrante delito, mas exigiu, a partir desse julgado, que essa justificativa posteriori fosse feita quando do flagrante delito configurado e o ingresso em domicílio. Tá? Então são informações fáceis, tranquilas, que a gente retira desse assunto inviolabilidade domiciliar. Vamos mais, vamos avançar, agora sim chegando ao nosso inciso 12. Esse aqui acaba dando um pouco mais de trabalho. A gente conversa bastante sobre a inviolabilidade das comunicações. E aí o inciso 12 já traz para a gente essa informação aqui prevista. Vamos lá? Diz o seguinte, ó. É inviolável o sigilo da correspondência, das comunicações telegráficas, de dados, das comunicações telefônicas, salvo no último caso por ordem judicial, nas hipóteses e na forma que a lei estabelecer para fins de investigação criminal ou instrução processual penal. Primeira coisa que eu vou fazer já será apresentar aqui as comunicações que foram categoricamente protegidas no âmbito da inviolabilidade das comunicações. E quando tratando da inviolabilidade das comunicações, temos aqui as correspondências,
Temos aqui as comunicações telegráficas. Dados. E as comunicações telefônicas. E a pergunta que eu costumo fazer é: será que essas quatro comunicações que foram categoricamente protegidas no inciso 12, elas apresentam o mesmo grau de proteção? O mesmo grau de proteção constitucional? E a resposta é não. Não apresentam o mesmo grau de proteção constitucional, não. Quando lendo, salvo no último caso, para as comunicações telefônicas, esse último caso, comunicações telefônicas, o que o constituinte nos mostrou? Com licença, meus amigos, minhas amigas. Inicialmente, eu peço desculpas por interromper seus estudos, mas essa videoaula é uma videoaula demonstrativa para você conhecer a qualidade de nossos mestres aqui da LAC Concursos. Eu sou o professor LAC, especialista em concursos públicos, que somente em 2022 eu já fui aprovado em 7 concursos públicos. É isso mesmo, em 2022 sou especialista em concurso público e eu estou aqui para te ajudar nessa caminhada do concurso da Polícia Militar do Estado da Bahia e também do Corpo de Bombeiros Militar. Gente, olha só, qual que é o diferencial da LAC Concurso? Primeiro, tá, o nosso diferencial primeiro, preste atenção. Tá? Primeiro, nós temos uma ferramenta pedagógica chamada Personal Coach. Personal significa pessoal, coach significa treinador. Então aqui você tem um treinador pessoal de concursos. Essa metodologia ela é baseada em técnicas de administração e ferramentas de administração, mais precisamente administração por resultados. Ou seja, todo dia você tem uma meta de estudos. É isso mesmo. Todo dia você tem uma meta de estudos. Papo sério. Se você se matricular, se você cumprir as nossas orientações pedagógicas, se você assistir as nossas videoaulas, ou essas videoaulas da internet e muito mais lá no nosso site, claro, completas, eu tenho certeza que você ficará competitivo e você terá reais chances de aprovação. Em 2019, nós tivemos também um concurso aí da PM da Bahia, na qual a gente teve aí dezenas de alunos aprovados. Inclusive, nós fizemos aí uma playlist no YouTube super vencedora, né? Super vencedora para a galera, né? Professor, quanto custa? Olha só, preço promocional. Apenas 10 parcelas de R$ 25,00. Curso completaço, super atualizado, item a item do digital, acesso imediato com foco na banca da FCC. Então venha estudar conosco aqui na LAC Concursos.